homem consertando um negócio lá na torre. É a altura dela, para baixo. Fica por detrás das casas. Olha a altura da casa. E isso é noutra rua lá por detrás dessas casas. Aí ele tá consertando. Ele ficou agora lá pelo outro lado de lá. Ainda vamos continuar lá ajeitando, lá na torre. Excluir. Pagar. Excluir. Pagou. Terceiro, quarto. Já saiu. Quinto. Serviço perigoso, Jesus. Numa altura daquela. É porque nós tá de longe, né? Se tivesse de perto aqui é alto mesmo.